Olá, meus delicinhas da internet, meu nome é Madeline Jane e hoje eu vou falar sobre um estudo que liga infidelidade aí a um QI mais baixo. Ficou curioso para saber o que eu vou falar neste vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, né, em continuação, vários links, sendo que um deles aí é a Fórmula da Reconquista, onde você vai ter dicas incríveis de como reconquistar o grande amor da sua vida, que por algum motivo você o perdeu. Hoje eu vou falar sobre esse estudo que chegou na conclusão aí de que homens que traem têm um QI mais baixo, tá? Então, o cientista, ele falou que o comportamento fiel do homem mais inteligente seria um sinal da evolução da espécie. Então, quem trai não evoluiu. Sua teoria é baseada no conceito de que ao longo da história evolucionária, os homens sempre foram relativamente polígamos e que isso está mudando. E de fato está, até porque a poligamia, ela acaba sendo bastante custosa, né? Em termos financeiros, assim, você tem muitas mulheres ali, é mais complicado. Então, para esse cientista, assumir uma relação de exclusividade sexual teria se tornado então uma novidade evolucionária e pessoas mais inteligentes estariam mais inclinadas a adotar novas práticas em termos evolucionários, ou seja, a se tornar mais evoluídas, né? Para o autor, isso se deve ao fato de que pessoas mais inteligentes serem mais abertas a novas ideias e questionarem mais os dogmas. Aí ele explica que com as mulheres não acontece isso, porque elas sempre foram mais monogâmicas. Porque assim, se você pensar bem, a questão da monogamia para a mulher é uma questão mais natural, porque a mulher, ela tem a questão assim da gravidez, né? Então, o sexo para ela é mais custoso, entende? Porque ela vai carregar aquele ser durante 9 meses. E é mais difícil porque ninguém vai querer ficar cuidando de uma criança que não seja a dele, né? No caso, o homem. Então, a poligamia na prática para a mulher seria mais difícil naquela época, né? Onde não tinha pílula, a mulher não tinha autonomia sobre o seu próprio corpo. Hoje, né, em algumas sociedades isso pode acontecer normalmente. Outra explicação, mas aí não é essa do texto, né? Mas é a minha opinião sobre esse assunto. Por que que eu acho que homens que não traem são homens que têm um QI mais alto? O homem, quando ele trai a mulher, muitas vezes ele pode trair por impulso, sabe? Viu uma mulher mais gostosa dando mole pra ele, ele vai e pega a mulher, sem refletir no que ele tá de fato perdendo. Você pega até o caso do, recentemente, do José Loreto e da Débora Nascimento, que foi um caso que ficou super famoso, são atores globais. O que aquele cara perdeu foi muita coisa, por causa de uns minutos de prazer, sabe? Ele pode perder uma família, tinha uma filha de 10 meses, sabe? A história que eles construíram juntos, muitas vezes, né? Até questões financeiras você pode perder aí. Então a traição acaba sendo uma atitude muito estúpida e muito burra, porque faz com que você perca coisas muito mais importantes por causa de uns minutos de prazer, entendeu? Nesse sentido, é uma burrice completa. Então, você controlar os seus impulsos, você dizer não à sedução, ao tesão, é uma questão de inteligência. Significa que você colocou a sua racionalidade, você colocou a cabeça de cima aí como prioridade em relação à cabeça de baixo. Porque a perda é muito grande no caso de traição. E não só perda material, mas a perda simbólica. Existe uma perda simbólica quando se trai. A perda daquilo que era e que não vai ser mais, né? É como você, muitas vezes, tentar ali pegar os caquinhos e juntar de novo. Às vezes não dá pra fazer isso. Nem todo mundo vai perdoar uma traição. Acho muito nobre quem consegue perdoar. Mas tem muita gente que fala, não, não quero mais. Aí você perde uma grande mulher, uma grande pessoa, por causa de uns minutos de prazer. Então, nesse sentido, a traição é uma burrice estupenda, sabe? Porque você coloca em risco toda uma história, muitas vezes construída ali durante anos, né? Casamento há anos, o cara coloca tudo a perder
desmorona todo o castelo por causa de um ato impensado, por causa que deu vazão ao seu instinto mais animalesco, em detrimento de uma história construída com respeito, com amor. Porque o tesão, ele não para. Você, enquanto estiver vivo, vai olhar pessoas, achar as pessoas bonitas, mas você fez um voto, né? Você tem um compromisso. Isso eu tô falando em relação monogâmica, tá? Você tem um compromisso com aquela pessoa, você, né, falou que ia respeitar até o fim, amar até o fim, mas a vontade, o tesão continuou. Mas como você lida com isso? A gente tem que aprender a ter controle sobre as nossas vontades. Porque o que nos separa dos animais é a nossa racionalidade. Então, quando você vira uma pessoa muito bonita e atraente, você tem que pensar sim nas consequências das suas ações. E você de casa, o que você achou desse estudo? Concorda, discorda? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. Tem aquele botão que vocês falam por aqui, inscrever-se. Presumo que você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar feliz de ter você comigo. Um beijão. Mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz. E até a próxima. Tchau.